Postar aqui tô com um Gol G4, tá, gurizada? Aqui eu tive que tirar o semi-eixo porque estourou aquela homocinética lá, a homocinética do lado do câmbio, tá? A bolacha, o pessoal chama aí a bolacha, né, do câmbio, tá? Aqui o caso que o carro é rebaixado, né? O atual dono do carro já comprou esse carro, já era rebaixado e tal, só que fizeram um rebaixamento no carro caseiro, né? Vamos dizer assim. Não prepararam o carro, tá? O pessoal tem que tomar muito cuidado aí, porque eles simplesmente aí cortaram as molas aí, e aí os semi-eixos ficam trabalhando num ângulo errado, né? Num ângulo diferente. Até aqui tem uma marca aqui que é do contrapeso que tem no semi-eixo. Tava pegando aqui, ó, o semi-eixo fica trabalhando aqui, né, no meio desse vão aqui. E quando o carro foi rebaixado, o semi-eixo ficou trabalhando bem aqui, ó, muito próximo da carroceria do carro, né? E aqui ficava roçando aquele contrapeso ali, ó, que eu vou mostrar pra vocês. Esse contrapeso aqui, ó. Esse contrapeso ficava roçando ali na carcaça, ó. Tinha momentos até que o semi-eixo pegava na carroceria do carro, ó, as marcas. Aí acabou que arrebentando toda a homocinética, saltou fora aqui as esferas, aí não sobrou nada dela, tá? Porque o eixo fica trabalhando, forçando naquele sentido a roda para fora, né? Aqui fica parafusado aqui a bolacha, né? Assim, e ele fica forçando para fora. O semi-eixo fica querendo sair para fora da bolacha, fica forçando até uma hora que escapa, vai desgastando, e ela desencaixa do miolo do semi-eixo. E aí, como não é um diferencial blocante, né? Ele fica girando esse lado e não gira o outro lado, o carro não sai do lugar. Ficar atento aí com esses carros aí rebaixados, o pessoal rebaixa em casa aí, né? Tem que fazer a coisa direitinho para não forçar, porque estraga 30, 40 homocinética da ponta aqui lá do roda, que é que fica trabalhando, que é onde tu direciona o carro, e não estraga uma dessa da ponta. Aqui foi o contrário, estragou a da ponta da caixa e não estragou essa aqui. Essa aqui a princípio ainda tá funcionando, mas como ela também já tá rasgada, tá seca de graxa dentro, na verdade não tem graxa, né? Já tá com um desgaste aqui, uma folga muito grande. A gente vai trocar o semi-eixo completo dele aí, pra não acontecer de novo aí que ele vai trocar a suspensão, vai botar a suspensão normal, vai ficar direitinho.